Galera, esse é o canal Minha Granja. Tô aqui com mais um vídeo. Se inscreve, deixa seu like aí, clica no sininho aí para não perder nenhum dos nossos vídeos. E aqui fiz uma compra aqui de três pintinhos do caipirão pescoço pelado branco, que também é de corte. Nós vamos fazer um teste aqui com os três aqui, ó. Eu vou colocar, fazer todo o procedimento e passar para vocês. Todos os dias eu vou estar gravando aí o procedimento para vocês. Estou aqui instalando a luz, que ele não pode ficar sem luz. Aqui é fazendo frio e colocar a luz. Aqui onde eu estou tá quente, mas logo à noite começa a fazer frio. Tem que colocar a luz para ele, que eles têm que comer praticamente 24 horas enquanto eles estão novinhos. Não podem receber frio, não, pois eles podem adoecer. Então, gente, se inscreve no canal, ajuda esse canal a crescer. Vamos fazer o teste agora com eles e vocês vão estar aí junto com a gente acompanhando todos os vídeos. Coloquei aqui a ração já inicial, que eles já estão um pouquinho de dias. Já comeram a pré-inicial, receberam a vacina, já veio diretamente na granja que forneceu eles. Já vieram vacinados. Então vocês vão estar acompanhando a gente. Aí eles já estão bem grandinhos já. E todo dia eu vou estar gravando. E agora eu vou colocar a luz aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a instalação da luz. Por enquanto vamos deixar ele nessa caixinha. Depois vamos soltar ele nesse lugar todinho. Eu vou organizar, colocar uma cama bem bonita nesse lugar depois. Mas por enquanto deixa ele na caixinha mesmo. E vou estar limpando as fezes dele para que eles não adoeçam. Aí, gente, valeu. Se inscreve no canal, deixa seu like e nos ajuda aí. Valeu!